Ai. Ai, novinho. Quando chega aqui, essa febre do rato já começa a se envergar. Será o espírito da... Entra aí, novinho. Ai. Ai. Oi. Davi! Oi! Pega uma vara aí, homem. Dá uma lapada aqui. Pra ver se esse infeliz não entra nesse colchete. Aqui parece que tem o espírito da porca cotó, que ele não quer entrar. Que é isso? Ah, deu pra torar o pedaço. Mas pode dar mesmo? Vai, barrota. Ai, Deus, pinhaço, desgraçado. Oh. Era no jumento, filho de rapariga. Ô, oh, meu Deus. Ai, lapada do cão. O jumento vai se embora, você pega ali. Tá, qual foi, homem? Ai, meu Deus do céu. Ô, oh, Lucas. Ah, filho de rapariga burro, é um jumento tangendo o outro. Ai, cara. Ah, lapada do cão. Ah, moleque. Oh. Ai, filho, você me paga, cachorro da mulher. Ave Maria. Ô, você falou que era pra dar no jumento. Eu pensei que o jumento era o que eu tava em cima, mas é tu, filho. Você não falou que o jumento foi? Você falou... Vem aqui no jumento! Ah, vima! Ô, rapaz! Olha o tamanho da lista aqui nos pinhaços! Ô, oh, enrolou no meu pescoço a vara, infeliz! Rapaz, doido, você... Davi, vem aqui no jumento, você não disse que jumento é? Você fala, eu não sabia qual era o jumento! É o jumento do teu padinho!